Bom, o pilar desmoronado é novidade. Mas o altar fica do outro lado. Ah, as coisas andam desmoronando bastante por aqui. O filme desgasta qualquer coisa, até pedra. Como você sempre sabe onde achar isso? O que foi ali? Logo à direita. Aí, aquilo parece interessante. Não dá pra quebrar. Viram? Ora, essa é nova. Vamos? Atreus, espera! Esquece, ele não vai esperar. O que é isso, rapaz? Onde a gente está? Em um lugar que só os gigantes podiam ver. Esses altares contam a história deles para o mundo. Mas acontece que as histórias verdadeiras, as secretas, essas eles guardaram aqui, dentro. Lembra da história de Skoll e Hatt, os lobos gigantes? O Odin capturou eles porque acha que isso vai ajudar a controlar o início do Ragnarok. Eu lembro. Mas essa não é a história toda. Olha, isso mostra os gigantes libertando Skoll e Hatt. Estão livres? Isso é o passado ou o futuro? Depende de quando você olha. Falou como um gigante. Viu? Os lobos estão bem, em algum lugar em Vanaheim. Acho que Odin nem desconfia que estão lá. Olha eles, perseguindo o sol e a lua. Velhos hábitos. Até que, olha, a lua é roubada. De algum jeito. Atreus. Viu? O Hatt não tem nada pra perseguir. E dizem que o roubo celestial é um crime sem vítimas. Não sei direito quem é. Mas alguém aparece e resgata a lua. E aí, a lua bloqueia todo o sol.
Um eclipse total. Faz 100 invernos que não vejo um desses. Depois eles perseguem uma flecha e as coisas voltam ao normal. O que isso tudo tem a ver com... Tô chegando lá. Olha, é o Ragnarok. Tá vendo quem lidera os exércitos contra o Odin? É o Tyr. Se ele vai aparecer pro Ragnarok, quer dizer que tá vivo. Certo? Mimir, é possível? O Odin me disse que matou o Tyr, e ele confiava em mim na época, ou eu achava. E se não matou? E se ele só trancafiou o Tyr em algum lugar esse tempo todo? De novo as hipóteses. Basta. Espera! Nós vamos pra casa. Espera! Eu quero te mostrar mais uma coisa. Tá logo ali. O que é isso? Tudo o que eu achei. Bom, quase tudo. Um artefato de gigante. Foi até Jotunheim de novo? Não, achei em um dos santuários. Santuários? Quantos você já visitou? Bom, eu... Todos? Todos os que estão aqui em Midgard, pelo menos. Não sei o que é. Mas é importante. Como tudo isso aqui. Quando estava em um dos santuários, vi uma imagem do Tyr aprisionado. Mas não sei onde. Tem pistas nos outros santuários. Falam de fumaça preta e terra com sangue. Mas... a gente não conseguiu entender direito. A gente... O Sindri tá me ajudando. Olha, eu pedi ajuda. A ideia não foi dele. Precisava de alguém na retaguarda. Fumaça preta. Terra com sangue. A prisão está em Muspelheim? Acho que não. O Odin não costuma visitar os reinos primordiais. E terra com sangue? Pode ser uma mina, hein, cara? O reino dos anões, talvez. Svartalfheim, pode ser. As minas tinham fumaça preta. E o Odin também controlou os anões por um bom tempo. Então é isso. O Tyr está preso em Svartalfheim, em uma mina. Bom, e agora? Casa. Por aqui. Rapaz, mesmo se a gente aceitar procurar o Tyr, como é que vamos para Svartalfheim? Sabe que Odin bloqueou as viagens entre os reinos. O Sindri disse que tem alguma ideia para isso. Sindri tem ideias demais. O piso parece meio quebrado ali.
Tem um atalho por aqui. Lembra quando enfrentamos nosso primeiro troll aqui? Lembro que você perdeu o controle. Vamos com cuidado, bicho. O perigo tá perto. Consegue lutar sem escudo? Não é a primeira vez. O que tem lá embaixo? Ah, de volta a destruir coisas por diversão e lucro. Não muito. Eles foram pra fora, mas ele nos contou tudo, não se preocupe. E as coisas que ele nos contou? Quase em casa. Cara, uma palavrinha. Não acho que a curiosidade do rapaz é ruim, faz parte da idade dele. Quando eu era jovem, aprendíamos obediência. E quer isso pra ele? Cara, ele vai seguir o próprio caminho. Se não quiser que ele se afaste de você, pensa melhor e fica junto dele. Se a gente achar um jeito de liberar a viagem em terrenos até Svartalfheim, aposto que vai ter vários equipamentos úteis. Basta. Nós vamos. Mesmo? Mas, se não acharmos o Tyr, você vai desistir da busca de vez. Beleza. Não vai se arrepender.
Momentos! Aqui! Sindri! Será que meus olhos me enganam? Eu, Atreus? Há quanto tempo! Como você cresceu! Pois é. Bom, podem me acompanhar. O Brock disse que precisavam de um lugar seguro para passar a noite. E acho que seus anões favoritos podem ajudar. Ainda somos seus anões favoritos, né? São os únicos que a gente conhece. Serve? Vocês primeiro, meus amigos. Para onde vamos? Para a casa mais limpa dos Nove Reinos. E quero que continue assim. Não é uma indireta para ninguém. Kratos. Depois do incidente com o Thor, achamos melhor providenciar uns quartos. Até decidirem o que vão fazer. Quase lá.